Quando em sua vida aparecerem nuvens escuras, cabe a você sair debaixo delas, indo em busca do sol e não ficando parado na inércia da incompreensão e do medo na espera que elas passem. Saiba que atrás de uma nuvem negra, existe um sol brilhando, esperando para recompor suas energias, dando-lhe esperança e calor. Quando achar que tudo em sua vida está perdido, olhe para o céu, firme seu pensamento e mire na estrela que achar mais bonita. Veja que apesar de poucos estarem admirando, ela continua lá, sempre a brilhar. Independente da atenção dos outros, ela brilha. E mesmo se uma nuvem negra tentar escondê-la numa noite, não conseguirá apagar o seu brilho.